Olá pessoal, hoje nós vamos preparar um excelente suco natural para as articulações, dores nos joelhos, artrite, inflamação e cartilagem. Esse suco é excelente para a nossa saúde e tudo que é natural e faz bem para a nossa saúde, vale a pena consumir. Desde já eu gostaria de convidar todos vocês que ainda não se inscreveram no canal para se inscreverem e acompanharem todas as receitinhas e dicas. Não se esquecendo de ativar o sininho de notificação para que toda vez que eu postar vídeo, vocês serem notificados. Então, pessoal, querendo deixar o like de vocês, comentar e compartilhar, fiquem à vontade e eu fico agradecida a todos vocês. Vamos à nossa receitinha. Nós vamos precisar de 200 ml de suco purinho da laranja. Vamos utilizar um limão, suco de um limão, uma colher de sobremesa de cúrcuma e uma pitada, um pouquinho de pimenta do reino. Nós vamos colocar em uma jarra, né, o suco purinho da laranja, juntamente com o suco purinho do limão, de um limão, uma colher de sobremesa de cúrcuma e também uma pitadinha de pimenta. Vamos mexer bem e depois vamos consumir esse suco, pessoal. Mas antes de tudo, eu quero deixar bem claro para vocês os benefícios da cúrcuma, da pimenta do reino, da laranja e também do limão, pessoal. A cúrcuma atua no combate à inflamação, é rico em nutrientes como ferro, manganês, cobre, potássio, vitamina C, vitaminas do complexo B, fósforo e mantém as articulações saudáveis. A pimenta alivia dores nas articulações. E o porquê que vamos misturar a cúrcuma juntamente com a pimenta do reino, pessoal? Porque melhora a absorção da cúrcuma, né? Você colocando a pimenta do reino, melhora pelo nosso corpo a absorção desses dois ingredientes aí, que é a cúrcuma e a pimenta do reino. As frutas cítricas, que são a laranja e o limão, são ricos em esperidina, que tem propriedades anti-inflamatórias nas articulações. Ela é um flavonoide que pode ser absorvido pelo corpo após o consumo desse suco. Então vale a pena, pessoal, preparar esse poderoso suco para dores nas articulações, artrite, inflamação e cartilagem. Aquelas dores que vêm assim, muitas das vezes, no nosso joelho, no nosso ombro. Então, esse suco é excelente.